E fala pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, Honda Bis entrando para venda. Pessoal, Honda Bis ano 2014. Vamos conferir, pessoal. Honda Bis, pneus praticamente novos. Bis de único dono. Pessoal, 30.000 km apenas. Final placa, pessoal, 7. Como citada, com partida elétrica aqui no caso. Pessoal, manual e chave reserva. Analisamos proposta de outras motos na troca ou somente venda, tá bom? Valeu! Pessoal, se gostou dessa moto aqui, ou tem interesse em comprar ou vender sua moto, me chama logo abaixo ou no pós-crédito. Valeu!